Só que começamos o vídeo rindo. Gente, a minha mãe no vídeo passado falou que eu sempre ficava desse lado e depois ficava dele. E aí ela não satisfeita com a gente falando que não, que eu sempre fico desse lado. Ela veio, ela foi lá. Passou dias, né, depois que a gente gravou o vídeo. Aí ela pegou e falou assim, não, eu tenho certeza. Gente, eu tinha a impressão que a Poli gravava desse lado quando era mini brains. E a Fábio desse. Então eu fui olhar na internet, mas não tá pegando internet. Ah, não deu pra conferir. Não tá pegando internet. Aham, sei. Gente, vamos nos vídeos, vocês vão ver que a Poli sempre tá do lado pra esse lado e eu tô mais pro lado da TV. E na época dos goggles? Também. Às vezes eu sentava ali, mas a maioria eu tava desse lado aqui. Então bora começar, porque hoje nem precisa de introdução. Vocês já sabem que a gente tá gravando, né? É verdade. Estamos aqui com o aniversário de hoje. Só tem uma frase pra você. Quem muito escolhe, sai escolhendo. Vai, escolhe. Vai ter dentro dessa. Não, uma rara. Glória. Galera, de novo vou falar, que eu falei no último vídeo. Galera, quem postar nos stories e marcar a gente e falar que tá assistindo os nossos vídeos de mini brands, série 2, a gente vai repostar todo mundo. Então, se você tá aí assistindo esse vídeo agora, só posta um storyzinho assim, tá assistindo a gente e marca nós três, que todo mundo vai repostar. Todos que postarem e marcaram a gente. Gente, nós três, eu e a Poli, tá? Aonde? No Instagram? Sim. É, nos stories. Porque no YouTube também tem stories. Então, mas não tem como repostar. Stories no Instagram. Então vamos. Vamos começar a abrir. Essa aqui que a gente vai abrir é a série 2. A gente já abriu a série 1 inteira. A gente não tem todos da coleção da série 1, né? Mas a gente tem dois lados já. É verdade. A gente já abriu bastante da série 1. A gente fez quantos vídeos? Oi? Eu acho que a gente fez uns 12. Eu também acho. Nossa, a gente perde as contas, né? Gente, vamos lá assistir todos os vídeos que elas gravaram da abrindo mini brands, que são as miniaturas famosas do TikTok. Sim! Isso, essa aqui a gente descobriu porque a gente viu no TikTok, né? Sim. As pessoas abrindo e tá muito famoso no TikTok, sério, tá muito famoso. E, gente, a meta delas é, a Fábio quer encontrar um... Mequitinho unicórnio. Dourado. Não, é dourado. Ah, não é dourado? Ela tinha que escolher um dourado, não é? Mas eu escolhi um dourado e um que não é. Então, qual que é a tua meta? O meu é o queijo dourado em bolinhas, que vem de Bell. Eu acho que a gente tem aqui. Só que a gente tem o que não é. Gente, é esse queijinho aqui, ó. Esse. Esse queijinho aqui. Ai, caiu. Pega outro. Esse queijinho. Você abre isso aqui. Não, mostra pra eles como que é esse queijinho. Vamos mostrar? Gente, esse queijinho é sensacional. E é um queijinho do TikTok, ó. Por falar nisso, você fez eu comprar esses queijos pra você gravar um TikTok? Você gravou? Não, vou gravar ainda. Mas coma, grava e come. Olha, gente, ele você pode comer ou a casquinha, que é comestível, a casquinha. Mas tipo é Trident, é. É tipo Trident. Quê? Eca, que nojo. Mas no TikTok todo mundo enfia na boca pra ela mostrar. Mas não é gostoso. É, mas é melhor tirar. Olha aqui como que é, gente, ó. Aí tem esse tipo assim, é comestível, mas ninguém come, sabe? É. Aí você tira assim, ó. Aí, depois que você fez isso, você faz assim, ó. E come esse queijo. Vai, morde. Sabe? É suíço? É queijo, gente. Mussarela. Ah, é mussarela? Aham. Ai, morri na boca. Olha, é um polenguinho. Enfim, galera, tudo isso aqui tem de verdade nos mercados. O que, que a gente vai fazer, gente, daqui uns dias? Não gostou. Gostei sim, eu gosto, eu como. Tá. Eu também, eu realmente mordi, sabe o quê? Eu vivo mordendo minha boca por dentro, gente. No último vídeo eu mordi meu beijo, agora eu mordi aqui. E galera, se vocês quiserem muito, deixa muito like, porque a gente pode fazer um vídeo indo no mercado e mostrando pra vocês, tipo assim, a gente pode procurar um deles, demonstrar na realidade, e esse aqui, que é pequenininho. Isso, a gente pode ir no mercado pra procurar os produtos em tamanho real. Isso. Então, tipo assim, todas essas coisas aqui a gente conhece no mercado e sabe onde fica. Então, a gente iria no mercado pra mostrar pra vocês as coisas em tamanho real. Vamos começar? Então, só pra recapitular. Falei errado. Eu que... Recatupiri. Fala. Recatupirar. Não, tá errado, fala de novo. Eu não sei, recuperar? Não, tava quase certo, recatupirar. Pensa capítulo. Capítulo? Recapitular. Isso. Melhor que recatupirar. Ah, tá. Não, recatupirar. Recatupirar. Ai, até eu. Recapitular. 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 Eu quero
um mac and cheese de unicórnio e um queijo dourado. E eu quero o ketchup dourado. E eu quero mostrar uma coisa. Olha aqui. Presta atenção. Pera. Na metade tem dois, na outra metade tem três. São cinco. Deixa eu ver, iguais. Mostra pra você. Olha isso. É porque são cinco, né? Mas tinha que ser cinco de tamanhos iguais. Ah! Olha, tem um risco aqui da metade. Aí tem dessa metade pra cá tem dois, dessa metade pra cá tem três, tá vendo? Meu, nem metade tem. Dá pra ver, mãe? Sim. Que é, ele dividiu na metade. Aí uma metade colocou na metade e a outra dividiu em três. Eu acho que na série 1 não era, eram cinco partes iguais. O da Fábio tá meio igual. Ah, não, o da Fábio também tá assim. Meu, tá estranho. Tá, então vamos lá. 3, 2, 1. Já queimou? Vamos fazer que da outra vez você começou. Pode começar. Eu acho que é de papel esse e eu vou abrir pra mim. Suco de laranja. Ah, não, de limão, limonada. Olha. Limão, você falou isso? É porque a gente falou junto. E quem tem vergonha? Quando a gente fala junto, duas palavras no mais, a gente fala, Winx, aí você não pode falar nada. Tá quieta. É brincadeira de americano. No Brasil tem aquele de beliscar. Aqui é Winx? Não, eu falava no Brasil com meus amigos. Não, aí eu tenho que encostar no verde e beliscar até você falar três nomes de alguma coisa. Não, pra mim eu é... falo assim, três nomes de marca de chocolate, três nomes de cigarro. Três... Vou abrir agora a minha primeira. É mac and cheese. Meu Deus, eu não sei pra quem eu abro. Deixa eu espiar. Aqui tem o manual. Pera, silêncio. O Leandro tá cantando. Doutor! Tô gravando! Você tá cantando muito alto! Tudo bem, tá engraçado. Foi muito engraçado. Que música que ele tá... Fica quieto, vamos ver. Pergunta que música. Amor! Que música que você tava cantando? Ai, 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 carrapado no peito. Então assim, ó. Ai, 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 carrapado no peito. 20 minutos depois. Ah, sacolinha! É pra você guardar seus produtos. Eu pensei que era manual. Olha, deixa eu abrir aqui. Bem de mercado americano mesmo. Aí você faz assim. Tinha mercado de rico, porque não é mercado de pobre, não tem. Sabia que é sério? É, eu sei, naquele mercado que tem um monte de vegetal. Do... Não. Whole Foods. É, e por exemplo, no Walmart não tem. Eu vou colocar um sacudinho. Ô, gente, aqui nos Estados Unidos, o Walmart é considerado um mercado de povão. Tipo nós. Eu tava no Walmart. Olha, muito legal que agora a gente tem isso. E vamos fazer assim, vamos sempre colocar os repetidos dentro dessas sacolas. Perfect. Tem um mercado aqui que chama Whole Foods, que é só de coisas saudáveis e orgânicas e vegetais e tal. E é muito caro. Eu acho que a comida que é ruim devia ser mais barata. Quem que acha? Comida que é bom pra saúde é cara. Eita, tá que sono. As comidas mais caras aqui nos Estados Unidos são as naturais, gente. Então vai, que eu tô curiosa. É dourado. Picles. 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 Isso aqui é o que vem dentro do McDonald's. Ah, o pepino. Que o Leandro odeia. E que eu adoro. O Leandro odeia picles. E o povo americano leva isso pra escola de lanche e fica assim, ó. Mentira. Ele leva um picles inteiro. Cara, saiu tudo, mas eu quero esse aqui, porque esse aqui tá escrito uma mensagem atrás. Então eu tenho certeza que essa mensagem... Não, onde a mensagem? É um código. Ela achou que era código Morse. Vai que tem um dourado aí dentro. Então. Vira pra mim. Meu Deus, deixa eu pôr meu óculos. Ah, não, ele enxerga. Vai. Não, imagina, é marrom e eu vou começar a gritar porque é dourado. Nossa. Ah, eu quero ver. É marrom. É barbecue. Deixa eu ver. Winx. Olha, gente, ele parece... barbecue, gente. Ele parece... Como falar? Aquele molho de chocolate que coloca em cima. É, calma. Ó, essa eu vou abrir pra mãe também. Mãe, vamos lá. Ai, meu Deus, eu quero uma sorte. Bacon, eu acho. Eu acho que é bacon. Bacon.
Não vale vir bacon, porque na série não tinha. Gente, a gente tinha. Mas esse aqui é defumado, tá falando. Ai, mas as crianças não sabem a diferença. Ah, sabe. Eu não sei a diferença. Próximo, próximo, penúltimo. Penúltimo, porque falta 4 ainda, se for fazer as contas, né? Mas... Para de olhar. Ou abre ou não abre, vai. Que isso? É novo. Que olha o que é. É cebola frita crispy. É crispy de cebola. Ai, peraí que não tá dando foco. É cebola. Aí. É cebola frita, galera. Pra colocar no. Pra colocar no, na salada, no sanduíche. Vamos lá, o meu próximo agora. Ah. É o que brilha no escuro? É o que brilha. Deixa, deixa eu ver, deixa eu ver, pera. Tô vendo nada. Não é nada, gente. Ele é amêndoas com pouco sal e baixo sódio. Amêndoas. Vamos lá, Fábio, seu último. Tem seu dourado. Porque a gente já tá indo pro segundo vídeo. Vai. O que, que é? Pimenta? Páprica, páprica. Páprica. Olha. Eu páprica a gente tem. Mas não dessa marca, mas tem. O que, que é páprica, gente? Tem perinha de comida. Ah, tá. Pensei que era pimenta. Ai, meu Deus, que seja raro, que seja raro. Essa bola não é dourada por nada. O raro veio pra mãe, então, mãe. Não acredito que não veio nenhum raro até agora. Aqui? Ai, meu Deus, mãe, foco. Grita, grita, mãe, grita. Foco, gurizada. Se for, todo mundo vai gritar junto, vai. Não vi. Não vi. Quen, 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 quen. Mais um vídeo sem raro. Não, gente, na série 1 a gente ficou uns 8 vídeos sem nenhum raro. Acho que a gente fez o vídeo 10 sem raro. Sem nenhum raro. Nossa, e daí a gente ganhou pelo menos o que a gente queria. Hã? A gente ganhou. É, veio um milkshake, veio um milkshake. Sem menos. Spoiler. Ah, já foi, já faz tempo. As pessoas que assistam. Então, bora. Ah, não, tem mais. Tem mais aqui, ó. Vamos encerrar esse vídeo, já vamos gravar mais um? Vamos! Então bora! Tchau! Não, mas vamos almoçar primeiro que eu tô com fome. Então, gente, acompanhe o vídeo de amanhã, porque amanhã vai ter mais um vídeo de mini reads, talvez. Não sei, pode sair vlog amanhã, não sei. Mas acompanhe, porque vai estar ligado mesmo, gente. Um beijão! Tchau! Ai, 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 carrapato não sai. Ai, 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 capa tudo bem. Ai, ai, ai.